panela de pressão, nós vamos colocar a abóbora japonesa picada e lavada, sem casca, cenoura, batata picada, mandioquinha, tomate picado, sem a semente, cebola picada, alho picado. Eu não refogo nem o alho e nem a cebola, tá? Eu coloco tudo junto e a salsa fresca. Eu deixo inteira, não corto a salsinha. Sal é a gosto, não uso muito sal, como sempre. E nós vamos completar com a água. Coloco a água até cobrir os legumes. Misturada aqui, agora a gente coloca na pressão. Até pegar a pressão, eu vou deixar mais ou menos uns 20 minutos, de 20 a 30 minutos, e volto e mostro pra vocês como é que está. Gente, ficou 20 minutos na pressão, tá vendo? Olha. Agora eu vou amassar esse esmagador aqui. E nós vamos voltar na pressão de novo por mais ou menos uns 10 minutos. Até engrossar o caldo. Olha que delícia. Essa sopa é muito gostosa. Eu amo essa sopa de abóbora. Ó, só assim. E agora a gente tampa de novo e coloca na pressão. Gente, ficou pronto. Ficou um total de 40 minutos na pressão. E agora eu vou servir essa delícia. Olha, quentinho. Pro friozinho que tá hoje, tá muito bom. Vamos lá. Sopa maravilhosa pra quem gosta de abóbora. Tá servido, vou finalizar para dar um colorido, fica gostoso, com salsinha fresca e um pouquinho de queijo ralado, que eu ralei a mussarela. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de dar um gostei, compartilhar, comentar, se inscrevam no canal. Obrigado por assistir, bom apetite, até o próximo vídeo, um beijo, tchau!